Ele você tem que amar. É o cara mais sensato, não tem medo de trabalhar e é um cara organizado. Gulu, o senhor gordo, é um guloso. Pizza, bolo, mais bombom, tudo que pode mastigar. Este é Bemol, campeão de ritmos. É que ele prefere bancar o cantor de sua música mais do que dançar. E quem segue os três amigos? Ah, é Félix, o pequeno camundongo. Mas quem ele mostra? Seu pequeno amigo é Arome, o pequeno gambá. Agora, tenho que apresentar é o lobo, o chefão, o mal encarado. Ele é o mais forte dos amigos, mas não perde por esperar. E aí está Rublar, o velho raposa, que pensou comer o bocado e embolsar o dinheiro. Como foi isso? Ah, é a história que eu vou contar. Os Três Porquinhos. Distribuição Alfa Filmes. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Desliga esse barulho! Todas as manhãs a mesma coisa. Um, dois. Agora com a perna direita. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Ele está completamente louco. Gulu, Bemol, Félix, vamos, é outro lindo dia. E agora as últimas notícias e a mais recente da saga de Chapeuzinho Vermelho. Em uma sequência espantosa, um lobo mau foi visto na vizinhança. A polícia continua as buscas. Ding dong. Notícias do mercado. O peru caiu rapidamente hoje, enquanto os pombos saíram pelo teto. Já pensou? E com o super forte, super especial Extra Box, sua casa vai brilhar o dia inteiro. Tinto! Ai, graças a Deus! Nada disso acontece por aqui! Bem, nunca somos cuidadosos demais. Nunca se sabe. Ser comido vivo? Pense só nisso! Alguém falou em comida? Chega de sonhar acordado! Pro café da manhã, um pouco de sucrilho e um pouco de milho vai muito bem. Eu vou pôr café. De pé, meus amiguinhos, o sol está brilhando. Tratem de acordar, o galo já cantou. De pé, meus amiguinhos, a noite acabou. É nosso belo dia, nada de preguiça. Ele só quer sonhar com uma canção no coração. Tem que acordar bem cedo e depois comer o pão. Tatarita, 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 de pé, meus amiguinhos, o sol está brilhando.
tente acordar, o galo já cantou. De pé, meus amiguinhos, a noite acabou. É nosso belo dia, nada de preguiça. Ela é o meu amor, eu mando flores para ela. Eu sou apaixonado, pois eu gosto muito dela. Oh, meu amor, meu grande amor pra todo dia. Pé, meus amiguinhos, o sol está brilhando. Tratem de acordar, o galo já cantou. De pé, meus amiguinhos, a noite acabou. É nosso belo dia, nada de preguiça. Hora de trabalhar, pois todo mundo já contou. A hora de sonhar, infelizmente, acabou. Acabou, acabou. Bom dia, senhora Budinho. Ah, estava esperando você. Acho que vai gostar muito. Eles são lindos e gordinhos. Vamos ter um bom preço por eles. Vem, tome um cafezinho antes de começar a trabalhar. Ah, não digo não. Três porquinhos de uma vez deve ser meu dia. Nossa, isso é terrível. Vino! O quê? Eles querem comer a gente? Ah, porque nós o que fizemos? Temos que sair daqui. O que está dizendo? Está ficando louco ou coisa parecida? Olha, não vamos discutir. Vamos embora e ponto final. Iba, eu também vou. Vamos dar a volta ao mundo. E quando estivermos bem longe e seguros, vamos achar um lugarzinho bem bonito. E nós vamos também construir uma casa só pra nós, onde ninguém vai comer a gente, tá legal? É, mas nós ainda nem tomamos o café. E vamos esperar por isso, vamos virar patê, idiota! Venha, vamos! Vamos comer enquanto andamos! Um pouco de comida pra viagem. Ei, por onde nós vamos? Eu levo o mapa e o Félix leva a bússola. Mas nós não vamos de trem. Eles têm carro restaurante no trem. Por que não uma limusine com chofer, já que falou nisso, cara? A mesma coisa, um carro cairia muito bem. Um pouco de juízo não faz mal a ninguém. Vamos subir aquelas montanhas e depois atravessar esses vales. Depressa, ele vem aí. Ah, são pelo menos 150 quilômetros. Ah, eu não vou, eu não vou. É cansativo demais, tá legal? Eu quero ver vocês andarem tanto assim. Hã? Ah, nós bem que podíamos usar alguém com a cabeça no lugar. E podíamos tocar um instrumento. E cantar! E quem não tem os pés no chão? Depressa, andem depressa. Tudo bem então, moçadinha, só para agradar vocês. Mas lembrem, eu levo a bússola. Tudo bem. Ai, meu querido amor, eu volto logo pra você. Vou escrever todos os dias pra você. Félix! Depressa, eu vou distrair eles. Oh, ratos, ratos! Podíamos viver em um lugar tão pequeno. Ei, venham! Temos que ir depressa. Belmão, me pegue a bússola. Vamos para noroeste! Eba! Vamos, vocês dois. Nós nunca vamos chegar lá se vocês não andarem rápido. O que você está querendo dizer? Que ainda falta muito, é?
Eu acho que sim. Pelo menos até estarmos seguros. Você não está animando muito a gente, sabe? Acho que a gente está perdido. Eu não vejo essa floresta no mapa. Tem certeza que estamos indo para o noroeste o tempo todo, é? Bem, com certeza quando estávamos descendo, mas não tenho certeza na subida. Isso nunca ia acontecer se tivéssemos ficado na fazenda. Se você tivesse ficado na fazenda, meu, você seria um patê agora. Olha, não adianta ficar discutindo. Já é de noite, de qualquer modo, não íamos achar o caminho no escuro. É melhor descansar um pouco, tá bom? Você quer dizer que vamos dormir aqui? Eu acho que é a melhor ideia. Boa noite, amigos. Boa noite. Eu tô morrendo de fome. Eu também. Espero que Fino não acorde a gente de madrugada como sempre faz. Eu disse boa noite. Vão dormir. De quem foi a ideia brilhante de ir construir uma casa? Com certeza não foi minha. Calados! Olha a gente aqui no meio dessa floresta assombrada. Aposto que está cheia de sapos e aranhas. E morcegos. E cabras. E talvez fantasmas. E bruxas, com certeza tem bruxas. Uai. E zumbis. E vampiros que chupam sangue. O que está vendo? Está vendo, hein? Olha só! Depressa, Félix! Temos que ir atrás deles! Ei, Guru! Amigo! Bemol! Voltem aqui! Voltem aqui! Nós estamos aqui! Não fujam! Bemol! Perdemos eles. Eu perdi os meus irmãos. O que eu fiz? O que vai ser deles, hein? Ah, vamos, vamos. Você não tem culpa, não. Não foi culpa sua. Nós vamos encontrar eles. Vamos. Piu-piu. Perdemos nossos irmãos. Piu-piu. Dois porquinhos iguais a ele. Acho que sim, onde eles estão. Ai, para de chorar. Acho que encontramos eles. Olha aí, ó. Esta manhã eu vi uma coisa que parecia os porquinhos. Porquinhos, venham comigo. É mesmo? Este é o lugar perfeito para construir uma casa. Ah, se nós soubéssemos, graças aos dois cabeçudos. Ah, de qualquer jeito, onde vocês estão, hein? Ah, venham cá. Bemol, Gulu, está na hora do café. Hum? O quê? O que ele disse? Café da manhã? Ora, vamos. O que fez vocês ficarem com tanto medo assim, hein? O quê? Não medo? Nunca! Nunca.
Essa máquina vai fazer minha fortuna. Eu sou o maior inventor do mundo. Um ajustezinho aqui, uma melhoradinha ali. Todos eles entram por aqui e saem bem embrulhados e etiquetados e prontos para serem vendidos. Perfeito! Quem será? Sim, eu mesmo. Aqui o açougueiro, quem está falando? Olha aqui, ainda estou esperando pela entrega dos patês de porco. Quanto tempo ainda vou esperar? Se continuar assim, vou ter que achar um novo fornecedor. Vou entregar amanhã de manhã. Bobo, ele não sabe como a minha máquina é brilhante. É o chefão, lá. Eu vou torcer o seu pescoço miserável se aquele pequeno negócio que me prometeu não der certo. Chefão, tenho uma coisa muito especial para você. Linguiças grandes, linguiças pequenas, pernis, fígado recheado, peito, presunto, junta de presunto, cabeça, acredite! Desta vez, você vai ficar feliz mesmo com um pouco de carne fresca. Vai ser um grande dia para minha máquina, mas ele tem que ter paciência. Fique de olho nos porquinhos. 2, convença o chefão. Agora, a porta da frente vai ficar aqui. E aqui vai ser a sala com a lareira. E aqui podia ser, vamos ver... Na cozinha. A cozinha, sim, é uma boa ideia. E não podemos esquecer da geladeira, o micro-ondas para esquentar as sobras, o espremedor de laranjas... E a máquina de batatas fritas. E uma para sorvetes e wafers e aquela coisa para descascar cenouras e para ralar queijo. Que brilhante ideia, maravilha! E aqui vai ser a escada do sobrado. Onde vamos pôr... Os quartos! Com nossas caminhas gostosas e lindos e quentes cobertores. Muito bem, já que concordamos. Aqui está a lista de todas as coisas que precisamos fazer. Ao trabalho! Muito bem, general! Primeira companhia, acelerador! 2-1, 2-1, 2, vamos lá! 1-2-1, 2-1, 2. Mamãe, mas isso é muita loucura, bicho! Fino, você não entende? Isso é muito pesado. Não esquenta, vai sair tudo bem. Temos que fazer as coisas uma de cada vez. O mais difícil é começar. Então, ao trabalho. Vai ficar pronto loguinho, pessoal. Não. Não concordo mais com isso, tá legal? Não. Eu tô fora. Saio dessa completamente. Olha esse seu plano. Tenho certeza que podia pensar em uma coisa mais simples. Uma coisa menos cansativa. Eu concordo. Mas olha, lembrem-se de uma coisa. É preciso construir uma casa forte de segurança por muito tempo. Tudo bem. Nós podemos construir uma casa bem bonita. Boa sorte e tchauzinho, tá? Isso que é vida.
Vou construir uma casa forte com minhas mãos e sorte. Eu faço um bom telhado, nunca fiz nada de errado, com muito carinho e muito cuidado. Ninguém virá comer torresmo de toucinho, ninguém virá comer assado de porquinho. A minha casa o lobo mau não vai conseguir derrubar pra nos devorar. Eu então sei muito bem, tenho pouco a fazer, pegar a minha guitarra e cantar. Até o meio-dia é o que eu tenho a dizer, falta tanto pra vir a noite. Do, ré, mi, fa, sol, lá, si. Eu gosto de cantar assim. Vamos todos juntos cantar bem alto, cantar essa melodia, cantar essa melodia. Mas eu sei de um fato tão certo como o dia: pizza, bombons e confeitos eu já tenho muito, vamos, fique à vontade. Até temos trabalhado. Eu gosto de comer salgadinhos e muito mais: chocolate, caramelo e sorvete. Um bom sorvete de casquinha, um bom sorvete de casquinha. Ei, bemol! Você viu o que eu fiz, viu? Ah, tudo bem, pode deixar. Eu conserto num instante. Puxa, que vizinhos horríveis. E tá ficando pior. O que foi isso que você fez? Vamos, como conseguiram tudo isso? Eu acho que podia ter trabalhado um pouco mais duro. Claro que sim. Você mesmo pode ver, temos as casas mais bonitas de todo lugar. E agora, podemos ir e nos divertir. E descansar. Toda essa excitação não cansa você? É melhor que rir por último. Sim, quem ri por último, ri melhor. Bem assado é minha paixão. Bem untado com toucinho faz bem pra digestão. Então é um desfile de porquinhos educados. Um toucinho bem salgado é a vontade do lobão. Agora venham que eu conheço, com um torresmo eu enlouqueço. Tenha cuidado, nada depressa, bem tostado é o que interessa. Ponho tudo no panelão e então vamos ter para vocês um toucinho bem salgado é a vontade do lobão. Então consegui. Isso vai ser difícil e tenho que prestar muita atenção. Ele veio aí. Isso vai ser difícil e eu tenho que prestar atenção. E você sem bisbilhotar. Fique fora do meu caminho. Você cheira mal. E então? Lá. E o nosso negócio? Está de mãos vazias de novo. Me deixa entrar, quero contar uma coisa. Espero que não tenha vindo seus velhos truques de novo. E se veio, tome cuidado. E você, seu patife fedorento, vê se sai daqui e vai arrumar alguma coisa pra fazer. Papel no chão.
Por que ainda está aí? Não tem nada para fazer, não, hein? Saia daí e limpe a casa de cima a baixo. Estamos aqui. Eu consegui. O bobalhão é tão estúpido. Essa raposinha pensa que é esperta, mas ela nem imagina o que vai acontecer. Bemol, eu queimei as batatas. Fino vai ficar de mau humor de novo. Ah, meu Deus, eu não posso confiar em vocês. A casa que vocês construíram não vai ficar mesmo em pé, de jeito nenhum. E por que não? Minha casa é muito bonita. A minha também, mas é menos luxuosa. Eu não ligo, não. Não tenho gostos luxuosos. Olha, aqui tem uns sanduíches, tem batata fritas e um pouco de geleia. E alguma coisa para beber. Minha casa não é luxuosa. É sólida. É tudo o que eu quero. Não precisamos de casas bonitas. Só o que fazemos nelas é dormir. E não temos nada para ter medo. Hã? Ouviram isso? Você está com medo de uma corujinha quando tem um enorme lobo aí fora rondando? Não ouviu no rádio, é? Eu não acredito. Não acredito em nada disso. Agora pensem comigo. Será muito melhor uma casa sólida, protegida dos ventos e das tempestades e até dos lobos, ouviram? Puxa, você parece tão preocupado, Bemol. Ora, vamos pensar na peça nova que vamos representar amanhã. Sempre a mesma velha história. Vocês dois vão lamentar o adiamento, tá bem? Adia o quê? Oh, eu estou gastando meu fôlego. Agora, por favor, façam suas casas mais fortes. Façam por mim. Você está começando a me deixar nervoso, tá legal? Sim, vamos pensar nisso amanhã. Vocês ouviram o que eu disse. Agora, boa noite. Boa noite no seu palácio, Fino. Visitar vocês. Bem me quer. Ah, Fino, Sorrisete vem visitar a gente. Olha, um convite para uma refeição grátis. Deve ser algum engano. No albergue do lobo. Oh, Fino, vamos. A comida vai ser boa. Vai ter um show fabuloso depois. Ei, vocês dois não vão, não. Temos trabalhos para fazer. Vamos começar agora. Vamos lá. Quero comer alguma coisa. Esse convite parece ser bem interessante. Se é assim que ele pensa, eu vou voltar para a cama. Albergue do Lobo Gentil. Tem alguma coisa esquisita aí. Temos que tomar muito cuidado. Vamos ficar com olhos e ouvidos abertos. Confio em você para manter a moral da tropa. Falo. Ei, vocês dois aí. Ao trabalho. Ah, esse Fino não para! Não tenho tanta certeza, Gulu. O Fino pode estar certo. Vamos, então. Olha, eu preciso de argamassa, pedras e madeira. E vocês vão encontrar tudo na floresta, na pedreira. Que vida! Oh, meu Deus! Tropa, por aqui! Vamos atrás de mim! Puxa, está tão quente que eu estou cansado. Ah,
No trabalho o tempo é bom e o tempo vai sobrar. Afinal, vamos logo pegar, o trabalho não espera. O sol brilha nos nossos olhos, preste atenção na terra. Vamos começar, vamos agitar, quem vier vai nos ver de pé. O trabalho é um sucesso, eu não perco meu tempo. Não seremos sempre jovens, eu não perco meu tempo. Eu não perco meu tempo. Vira a roda bem depressa, nós chegamos às estrelas. Eu não perco meu tempo, não seremos sempre jovens. Eu não perco meu tempo, eu não perco meu tempo. Adoro olhar o universo cheio de planetas. Os olhos brilham como a lua, sem as nuvens negras. Com astros tão belos assim, a música sai no tom. Vamos cantar, vamos vibrar, quem vier vai nos ver de pé. O trabalho nos espera, o trabalho é um sucesso. Eu não perco meu tempo, não seremos sempre jovens. Eu não perco meu tempo. Eu não perco meu tempo, vira a roda bem depressa. Nós chegamos com as estrelas, eu não perco meu tempo. Eu não perco meu tempo, eu não perco meu tempo. Os passarinhos da floresta fizeram um bom trabalho. Um dia preste atenção, seu ninho está no galho. O filhote chegando já achou o seu ninho coberto. Tudo é bem certinho aqui no mundo dos passarinhos. O trabalho nos espera, o trabalho é um sucesso. Eu não perco meu tempo, não seremos sempre jovens. Eu não perco meu tempo, vira a roda bem depressa. Nós chegamos com as estrelas, eu não perco meu tempo. O trabalho nos espera, o trabalho é um sucesso. Eu não perco meu tempo, acordo cedo de manhã. Bom dia, senhores. E que talento prodigioso. Pensei que estivesse ouvindo coisas por um momento. Um canto lindo na mata. Quem é esse, hein? Parece ser verdadeiro amante da música, quem quer que seja. Que voz celestial. Estou sonhando dois porquinhos gordinhos. Olha, estamos ocupados, caro senhor, portanto não nos atrapalhe. Como trabalham pesado e nesse calor. Continuem, continuem, não me deixem distraí-los, por favor. Ei, pare com isso já. Sabia que você tem uma voz cristalina? Por que você é tão modesto? Eu sou um músico de verdade, tá legal? Imagine você, só por um instante, você no palco, casa cheia, o teatro fervendo por antecipação, esperando por você. De repente, a cortina se levanta. Você entra no palco, a audiência começa a bater palmas. Então, quando o show acabar, o aplauso é ensurdecedor. A audiência bate os pés. É o primeiro dos seus muitos triunfos. Excursões pelo mundo. Você passa o tempo indo de um hotel de luxo para outro. Oh, oh. E de um restaurante para outro. Ai. Isso é a vida. É sim. E sucesso por fim. Meu talento reconhecido pelo mundo todo. Gostaria de oferecer meus serviços por um pequeno pagamento de 70% de comissão. Você sabe que precisa de um bom empresário. Olha, Carlos, se fosse você, não prestava atenção nele, não, hein? Bom, eu vou pensar um dia ou dois. Tarantantã, bata enquanto o ferro está quente. Venha, levo você à taverna do Lobo Gentil. Você não precisa se preocupar com nada. Uma cama confortável e boa comida. Olha, não esquece o que Fino falou. Volta pra casa. Ah, meu Deus. Ai, volta. Bem feito. Você bem que mereceu. O que Fino vai dizer? Não precisa se preocupar com isso. Ele vai ficar feliz de ver vocês brilhando no palco. E tão bonitos, bem produzidos. Vamos nós? Vamos. Uma boa refeição e uma cama confortável vai fortalecer a gente. Eles estão loucos!
vocês fizeram todo esse tempo? Ah, Félix, o que eu vou fazer sem você? Ele é bom fazendo os dois criarem juízo. Eu tenho que tirar os dois daqui de qualquer jeito. Eu me sinto mal. A melhor cura para isso é uma boa refeição. Uma refeição de verdade. Bem-vindos, meus amigos. Jamais imaginamos que artistas tão famosos poderiam enfeitar nossa humilde taverna. Entrem. Preparamos uma recepção especial para homenagear a sua alta categoria. Nossos artistas estão cansados da viagem e gostariam de descansar um pouco. Eu entendo. A mesa está posta. Mas onde está o palco? E a iluminação? E a música? Quem vai acompanhar a gente? Calma, calma. Nós não temos pressa. Depois eu vou mostrar tudo para vocês. E é necessário isso? Ele está certo. Nada como uma boa refeição para reanimar antes de começar a trabalhar. Muito bem. Nós pensamos que vocês gostariam de uma refeição tipicamente regional. E por isso enchemos a mesa com pratos especiais e uma pirâmide de frutas exóticas. Ô, chefinho, o que é isso, hein? Espaguete com queijo e molho de tomate. Você vai gostar. Você tem suco de laranja? Não acha que uma limonada seria bem mais refrescante? Verdurinhas com creme. São deliciosas. Eu nunca pensei que estivesse com tanta fome. É o nosso favorito, esse aí. É uma de nossas especialidades e as pessoas sempre elogiam. Coma mais um pouco. Sirva-se. Tá muito bom. Eu sempre gostei de torta de queijo. Me lembra a comida que a mamãe costumava fazer. Não acha? Sim. Você se lembra do creme de caramelo e a torta de batatas? Os bons velhos tempos. Há quanto tempo não comemos isso, hein, Bemol? É mesmo? A Rome fez esse prato especialmente para vocês. Torta de batatas. O sonho de todos os porquinhos. Leitão assado. Este é o sonho de todos os velhos lobos espertos. Não vamos comer demais. Temos trabalho a fazer. Não precisam se preocupar com isso. Nós temos um lindo quarto pronto para vocês e podem descansar aqui por algumas horas até o grande espetáculo que vão dar para nós. Verdade. Está tudo pronto. Vamos fazer nosso dueto. Espera aí, Bemol. Eu nunca cantei em público. Ora, todos têm que começar um dia. Tem certeza que não vamos desapontar a audiência? Sem modéstia. Os artistas. Sempre inseguros de si, mas coragem. O seu público não deve ser privado de tanto prazer. E não se esqueçam, pois agora vocês vão conhecer o sucesso. Então vamos ter que organizar mais turnês. Tem razão, vão ser famosos de verdade. Que horror! Eles não sabem onde estão se deixando levar. Todo este trabalho. Eu estou exausto. E os outros ainda não voltaram. Preguiçosos. Com certeza estão cantando em algum lugar na floresta. E quanto ao Félix? Pensei que fosse mais ajuizado. O que está fazendo aqui? Vai já para a cozinha! Meu Deus, você está bem? Está doendo. Ai, minha cabeça. Ele é um monstro. Tome isto, vai se sentir melhor. Eu não sei o que está acontecendo. Eu tenho certeza que os meus amigos estão em grande perigo. Mas eles não me ouvem. Você é mesmo amigo deles? Nós somos amigos, de verdade. Todo mundo sabe. Escuta, tenho uma coisa para mostrar para você. Espera um pouco. Olha só isso aqui. O grande show do ano.
Os irmãos porquinhos, dança e canto, representação especial. Nossa! Linguiças, pernis, costeletas, bacon, mortadela. Oh, meu Deus! Eles têm pouco tempo de vida! Oh, meu Deus! Você trabalha para esses bandidos? Mas veja, não é minha culpa. Ninguém gosta de mim. Meu cheiro é tão forte. Ai, meu Deus! Eu já percebi! Ninguém mais me dá emprego. Só o chefão me deixa trabalhar. Mas eles nunca vão me comer. Sou muito fedorenta. Bemol e Guru pensam que vão fazer sucesso hoje. Mas o chefão e seus amigos só pensam em uma coisa: agarrá-los e depois... Eu vou buscar ajuda! Pontualidade! Mamãe sempre disse que os porcos são muito bons nisso. Será que os dois se esqueceram da lição? Depressa, depressa, por favor. Só restam alguns lugares. Vejam bem, é o melhor show da cidade. Começa em 5 minutos. Comprem seus bilhetes aqui. Por favor, ainda tem lugar na primeira fila. É que eu deixei os meus óculos em casa. 5 lugares, por favor. E desconto para famílias grandes, hein? Vamos depressa, por favor. Enquanto nos derem um osso para roer, tudo bem. Paciência, meus amigos, paciência. Suco de laranja, limonada. E será que por acaso vocês não teriam vinho de mel? Ponham todos eles pra fora, aqui só vem Nicab e doce. Bom, você não ia esquecer seu velho amigo. Bem, tudo vai tranquilo e eu vim aqui para... Bem, para receber a minha parte na comissão. Não tem nenhum problema, meu querido amigo. Bom, descontando os cartazes, as bebidas, o dinheiro da limpeza, a comida dos dois bobos e mais isso, mais aquilo e aquilo outro, isto é para você. Tchau. Vou pegar o que é meu. Você ainda não ouviu tudo. Vamos, estou esperando há 1 hora. 2 cervejas para a mesa 3, 3 cervejas para a mesa 5. Oh, mesa 6. Oh, meu Deus, o que eles querem agora? Não posso continuar. Vamos, Alome, mais depressa. E traga batatas fritas para mim, seu bicho nojento e fedorento. Sim, sim, Sr. Grizzly. 55 metros de linguiça de puro porco. E 153 caixas de patê da melhor qualidade. Nem imagina como são deliciosos. Sim, às 7 da manhã? Tudo bem. Lembranças à senhora, sua esposa. O que está querendo, Patife? Se abrir a boca, eu faço patê de você também. Um conselho? Fique calmo. Ai, ai, ai. Pode confiar em mim, eu não vou falar nada. Não me machuque, por favor. Acelera, depressa, depressa. Depressa, amigo, depressa. Gulu e Bemol estão em perigo. Bem, telespectadores, esse é o momento culinário desta noite. Pegue um porco, corte em dois. Puxa, já é tarde. Põe um pouco de canela, algum manjericão e um pouco de alho, uma colher de sopa de creme. Tudo isso misture numa tigela e ponha devagar. Ah, desde que eles não tenham se perdido na floresta. Ah, por que eles ainda não chegaram? Não devia ter sido tão duro com eles. São jovens. Tá apertado esse paletó. Eu não consigo nem respirar. Eu não estou vendo o Finn. Eu acho que nós devíamos ter contado pra ele. É, ele deve estar preocupado com a gente. Que horrível. Devíamos voltar pra casa. Eu não posso cantar, Bemol. Eu me sinto mal. Comi demais.
Você pode cantar, vamos ficar famosos. Escutem aqui, parem de conversar e vão já para o trabalho. O que vocês estão fazendo? Não ouvem o público chamando? Calma, pessoal! Calma, pessoal! A qualquer momento, a famosa dupla Bulu e Bemol. E depois do show, esses astros da Xixu, Gordinho e Zira todos irão até as suas mesas para dar autógrafos. E agora, Bulu e Bemol. Olha, vai primeiro você, Bemol. Eu não consigo. Vai você. Bulu e Bemol. Nós somos jovens artistas, veja só todo mundo. Pra nós é um grande dia, até agora ignorados, esperamos bastante. Vamos conhecer o sucesso, pois que a nossa música todos vão escutar. Será que vão gostar? Nós que todos aclamam, mais ritmo e tudo, vamos ter a glória e fama. Vamos logo dançar, que os pequenos porquinhos seguem seu caminho. Temos a certeza, temos o canto e a dança, nós temos o direito. Temos o canto e a dança, temos o canto e a dança, é o canto que nos guia. Se o espetáculo começa e a plateia está tensa, como estão os seus artistas? Vamos lá, pessoal! Os sons que nós criamos, ainda nós somos estrelas. Um dia vamos brilhar e todos vão escutar. Escutem, jovens e idosos, nós vamos ser seus ídolos. Idolatrados e amados, tanto tempo ignorados. Se acha isso loucura, espere só pra ver que os pequenos porquinhos vão ser grandes estrelas. Nós somos jovens artistas, veja só todo mundo, pra nós é um grande dia, até agora ignorados, esperamos bastante, vamos conhecer o sucesso, pois que a nossa música todos vão escutar, será que vão gostar? Nós que todos aclamam, mais ritmo e tudo, vamos ter a glória, fama. Traga eles aqui agora mesmo, estamos com fome! Eu também quero! E a linguiça que você me prometeu? Cadê ela? Cadê aquela linguiça? Estamos com fome! Oh, meu irmão, desta vez estamos frutos! Onde você estava? Temos que ir para a taverna do Lobo Gentil! Temos que salvar Bulu e Bemol! Vamos! Temos o bastante para todos! Nós temos mais no porão! Tenho que agir depressa. O show vai continuar em um instante. O problema é que nossos astros se sentiram mal. Viram? Eles foram. O que aconteceu? Para onde eles foram? Devolve o nosso dinheiro, senão nós machucamos você inteiro. Se acha que somos bobos, quem vai provar são os bobos. Se acha que somos bobos, quem vai provar são os bobos.
todos entram pelo cano, pelo menos uma vez. Eu devia ter feito alguma coisa. Sou covarde. Os porquinhos vão morrer e a culpa é minha. Arome! Arome! Tire a gente daqui! Ele vai comer a gente vivo! Coragem, meus amigos! Não vou abandonar vocês! Eu estou aqui perto de vocês! Puxa, Félix, acho que chegamos tarde demais. Nossa, mãe! Parece que passou um furacão por aqui. É tudo minha culpa. Não devia deixá-los ir à floresta. Repugnante na lama. Parece lenço verde de bemol. Mas que cheiro horrível. Eu sei! É arrome! Arrome? Arrome? O que quer dizer com isso? Quero saber do cheiro. Ah, esquece do cheiro, cara! Já estamos no caminho. Vamos, vamos. Agora, meu amigo, não devia ter me subestimado. Normalmente não me passam para trás. Para começar, não fale comigo nesse tom de voz. Os artistas são meus. Me devolvo e acertamos tudo depois amigavelmente. Oh, não. Isso é demais. Você pensa que caio assim na sua conversa? Pode parar de discussão. Os leitões são meus. De outro jeito, vai ter problemas. Não. Não tira nada de mim. Prometo. Você me passou para trás. Seu abusado, seu ladrão, seu traidor. O que é que você pensa que eu sou? Um idiota ou coisa parecida? Tome! Vamos aproveitar e dar uma olhada neste lugar. Você vai ver que a gente vai achar alguma coisa. Estamos aqui! Coragem! Venham depressa! Eu já quase abri um saco! Vamos! Bemol, Golu! Puxa, eu estava tão preocupado. Que maravilha! Ih, chega de abraços, hein? Eu tenho a impressão que não estamos sozinhos. Viu? Jaulas e todas cheias. Mas por que é que eles não dizem nada? Eu acho que eles devem estar drogados. Félix! Turicete! O que eles fizeram com você? Eu já estou indo, meu amor! Depressa! Abram todas as jaulas! Vamos, rápido! Espera!
Espere um pouco, amigo. Em uns instantes você vai ser um suculento patê. Muito pouco. E agora, meu velho amigo, tenha uma boa viagem. Não aguento mais. Lulu, Bemol, venham atrás de mim, vamos. Estamos quase lá. Consegui. Lulu, Bemol, vocês não podem ficar aqui. Não sejam bobos. E por que não? O lobo tá vindo por ali. Venham com a gente, anda. Corre pra casa! Vai, anda depressa! Meu querido porquinho, pedaço de presunto polpudo, suculento! Me deixe entrar na sua casa! Sai daqui! Vai embora! Ah, então é assim, não é? Chamar a polícia se continuar assim, entendeu? Oh, desculpa, eu não disse nada. Meus porquinhos, minhas pequenas linguiças, meus pequenos sinais mignon, por favor, me deixem entrar em sua casa. Claro que não! Põe um pé aqui dentro e morrerá! Ah, então é assim. Meus queridos porquinhos, sejam razoáveis. Eu dou mais uma chance para vocês. Me deixem entrar em sua casa. Não, de jeito nenhum. Thank you.
Nós vencemos, nós vencemos, nós vencemos. É. Quem é que tem medo do lobo mau? Porquinhos, porquinhos. Eu sou o limpador de chaminés. Me deixe entrar em sua casa. Ah, obrigado, limpador de chaminé. Mas pensando bem, só depois que o Papai Noel chegar. Hã? Já estou cansado de aguentar este lobo. Temos que nos livrar dele de uma vez por todas. Porquinhos, porquinhos, eu sou o Papai Noel. Estou carregado de presentes para todos vocês e as famílias. Me deixem entrar, por favor, por favor. É claro, Papai Noel, com prazer. Suba a escada para o telhado. Nós arrumamos nossas meias para você e preparamos uma maravilhosa surpresa também. Oba! Eu já estou indo. Dê o seu presente pra gente agora. E venha se esquentar também. Organizamos uma comissão especial pra você. Lata de tinta verde, por favor. Nunca pensei que ia me divertir tanto em trabalhar. Sim, e quando acabarmos, vamos ter o restaurante mais bonito de toda a floresta. E claro, melhor. Sim, você tem razão, pequeno salame. Meu porquinho, me deixa entrar. Como ele era bobinho. E não se esqueçam, vocês quase viraram patê de porco. Quase mesmo. Últimas notícias. Dois porquinhos muito bobocas caíram sem querer em um forno. E dois passantes inocentes, Rublá e Chefão, tentaram ajudá-los em vão. Escutem vocês dois, ainda não pintaram direito este canto. Olha, tratem de pintar direito, porque eu não vou fazer o trabalho de vocês não, hein? Oh, não! Esse aqui é meu genro, eu não acredito! Suricet, venha cá! Acho que não vou deixar você casar com um preguiçoso! Oh, oh, espera aí, meu chapa, tá vendo um engano! Sabe o que é? Meu marido! Meu herói! Estive vendo suas aventuras na TV. Todo mundo conhece vocês, sabe? Vocês fizeram um ótimo serviço. Agora podemos deixar as crianças saírem para brincar. E lembrem-se, vocês têm... Ser cuidadosos, sim! E não vamos esquecer desta vez! Viu? Vale a pena repetir sempre! E agora, você!
vocês estão convidados para a inauguração do Albergue dos Porcos Cantores. Vai ter dança, canto e muita alegria e também limpeza. A limpeza a gente deixa para amanhã. Nós somos jovens artistas, veja só todo mundo. Pra nós é um grande dia, até agora ignorados, esperamos bastante. Vamos conhecer o sucesso, pois que a nossa música todos vão escutar. Será que vão gostar? Nós que todos aclamam, mais ritmo e tudo, vamos ter a glória e a fama. Nós somos jovens artistas, veja só todo mundo, pra nós é um grande dia, até agora ignorados, esperamos bastante. Vamos conhecer o sucesso, pois que a nossa música todos vão escutar. Será que vão gostar? Nós que todos aclamam, mas ritmo e tudo, vamos ter a glória e a fama. E vamos logo dançar. Os pequenos porquinhos seguem seu caminho. Temos a certeza, temos o canto e a dança. Nós temos o direito. Temos o canto e a dança, temos o canto e a dança. É o canto que nos guia. Se o espetáculo começa e a plateia está tensa, como estão os seus artistas? Vamos lá, pessoal! Os sons que nós...